Hora de pegar a estrada. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Mantenha-se à direita.
Atenção! Não ultrapasse a velocidade limite. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Thank you.